Este é o projeto Mokashi no anime, tendo aqui mais uma película exibida por Vitor de Maio no Teatro Cassino Fluminense em 1897, evidenciados aqui pela Gazeta de Petrópolis. O nome desta película, o título, seria Um Bailado, tendo os dançarinos na mão um chapéu de sol. Como eu disse, esta é uma película exibida em 1897, como vemos aqui nessas evidências propostas aqui na Gazeta de Petrópolis. Podemos ver aí na imagem, esta segue a numeração 10, a décima película na lista aqui. Apresenta, né, grafias diferentes das atuais que estamos acostumados, tá? Mas esta é a proposta. As pesquisas realizadas não encontraram dados ou informações sobre este filme, seja no acervo nacional, na Cinemateca ou em outros. A informação sobre a película é somente aqui, nesse anúncio da Gazeta de Petrópolis, assim como outras, como a maioria das películas aqui propostas por Vitor de Maio, não possuem fichas, nem mesmo na IMDb ou em outras plataformas. Nós aqui do Mokashi no Anime realizamos comparativos de obras da França e outros países que tenham ali possíveis semelhanças, aonde encontramos aqui, onde é citado o nome de Georges Méliès. É um famoso cineasta francês inspirado aí nos irmãos, nos irmãos Lumière, né? Então, a primeira película proposta aqui pelo Mokashi no Anime que teria possível semelhança seria Un Lycée de Jeunes Filles, que em português aí teria uma tradução aproximada para Academia para Jovens Senhoras, né, de 1896. Esse filme aqui do Georges Méliès, ele é considerado perdido, tá? A segunda película que o Mokashi no Anime considera possível aí semelhanças em relação à película do Vitor de Maio, proposta por Vitor de Maio, né, seria Conjurer Making to Rest in Sixty. Em tradução simples para o português, seria O Conjurador Fazendo 10 Chapéus em 60 Segundos, né? Conjurer Making the Rest in 60 Seconds. É. Esta película é de 1896, também conhecida como Six Chapels à la Minute, né? E este aqui também é considerado um filme perdido, tá? Então, atualmente não existem nesta película ou outra primeira citada na internet ou em outros meios. Temos uma terceira película, né? Dancing in Iron, né? Que em português poderíamos colocar aí como Dançando em um Harém, de 1897. Existem relatos sobre fragmentos desta película, pois ela foi vendida pela Star Film, né? Porém, ainda se mantém perdido.
E temos aqui a quarta e última película, né, das quais o Mukashi no anime considerou aí como certas semelhanças a esta película, de Vitor de Maio, proposta por Vitor de Maio, que seria Dances Out in the Paris, né, que seriam aí dançarinos no Jardim de Paris em 1897. Este filme também é considerado perdido. Nós aqui do projeto Mukashi no Anime trouxemos aqui este conjunto de quatro películas, todas de George Smellis, pois estas são as que maior proporcionam aqui relação, né, semelhanças com a suposta exibição de Vitor de Maio em 1897. Tá. Então, poderia Vitor de Maio ter sim exibido uma destas quatro películas nesta apresentação no Cassino Fluminense? Isto é possível, tá? Conjurer ou Conjurador fazendo 10 chapéus em 60 segundos. Este filme de George Smellis é o que maior se assemelha ao título em português proposto aqui pela Gazeta de Petrópolis por Vitor de Maio, né? Que seria aqui, esse título, talvez com uma leve alteração, um bailado tendo os dançarinos na mão um chapéu de sol, pois uma vez possível a alteração, né, dos títulos para o português, Vitor de Maio poderia ter colocado qualquer título de sua preferência, né? Então aqui as quatro películas citadas de George Smellis são filmes perdidos. E o que Vitório de Maio propôs como nome, o título da sua película, também é perdido. Como podemos analisar, algumas obras aqui da listas, destas listas aqui, não tiveram alteração em seu nome, ou seja, sequer foram traduzidas aí do francês para o português. Outro indício de que esta película e outras são do exterior da França e não do Brasil, são os erros em suas traduções, das quais são traduções fúteis, banais, apenas vemos conversões de nomes simplificados, né, pelo português da época, algumas mantendo as origens indicativas do local da onde foi gravada a própria cena proposta, como vemos na lista aqui, comparando os 22 filmetes de Vitor de Maio em relação ao exterior, nós vemos claramente essas pontuações, né, que são observações já feitas aí pelos estudiosos e muitos outros. Porém, não existem dados aprofundados, né, sobre o Vitor de Maio aqui disponíveis para verificação em público, né? Ou até possam existir esses dados, porém não em público, né? Não disponível aqui na internet como um fim, um meio educativo proposto aqui de análise de estudos, né? Bom, estas foram as quatro películas propostas aqui pelo Mukashi no Anime, né? Pela nossa equipe. E este foi o vídeo de hoje, links na descrição e até mais.